힘들어. Pessoal, acabou de sair um cafezinho quentinho lá na cantina. Temos lá o salgado. É, vamos lá prestigiar lá a nossa cantina. Opa, vamos lá. A gente pode ir também? Come on.
luta Davi Aquino versus Douglas de Souza, final da categoria 75 a 81 quilos. Próxima luta, Davi Aquino e Douglas de Souza. Próxima luta, Davi Aquino e Douglas de Souza.